صفة الاغتسال. Então, a descrição de uma breve forma de resumir. الاغتسال على صفتين. Então, fazer, tomar o banho obrigatório são duas qualidades, duas características. صفة كاملة. Então, a característica completa. مستحبة. É aconselhável. وهذا اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم. E essa é a forma como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Primeira coisa que deve fazer é lavar a parte privada. Diz bismillah. Então lava as mãos. Depois coloca a mão sobre a boca e sobre as narinas. E depois passa a mão na barba. Depois o braço direito e o braço esquerdo. يغسل الرأس يروي بالماء. Depois coloca a água sobre a cabeça. مع الأذنين. Juntamente com os ouvidos. ثم يغسل الشق الأيمن كاملا. Depois passa a parte direita do corpo completo, de cima até baixo. ثم يغسل الشق الأيسر كاملا. Depois lava a parte esquerda do corpo completo, de cima até baixo. ثم يغسل الرجل اليمنى ثم يغسل الرجل اليسرى. Depois lava o pé direito, depois passa com o pé esquerdo. Ou seja, quando terminar, não precisa de fazer a ablução novamente. É a segunda característica de fazer o banho obrigatório. É uma característica bastante fácil. Faz intenção com o coração. Então diz bismillah. Então passa a água toda sobre o corpo. مع المضمضة والاستنشاق والاستنثار. Juntamente com a água sobre a boca e sobre as narinas. يخرج بهذا وصلي لا يحتاج يتوضا. Então quando terminar sai e não precisa de fazer novamente a ablução. والله أعلم.